Fenutsu, é perigoso aqui. Vá para casa. Bayek, você voltou? Onde está o Shenzira? Ele queria ver as ossadas no covil das hienas. Mas as hienas voltaram. Eu corri para cá. O Shenzira correu para a tumba. Sorte a sua que as hienas não te perseguiram. Volte para o vilarejo. Vou achar seu irmão. O quê? Tenho que contar para os meus pais? O Shenzira te meteu nessa. Ele vai ter que falar com eles. Agora vai indo. Hold on, guys. There's something I want to do real quick. Hold on, guys. Sorry, guys. I should have done this earlier. Hello, hello. Okay, it's working. I'm not getting any audio on my head.